cachorro me sorriu latindo. O nome da música é O Portão, Roberto Carlos. Rapaz, essa é de doer, menino. Essa o coração bate forte, hein? Esse dedilhado é muito simples, viu, pessoal? É uma música muito bonita e muito simples de fazer. O tom dela é Fá maior. Mas antes de eu começar a ensinar pra você esse dedilhado, você assiste o vídeo até o final, que tem uma promoção especial para quem é inscrito no canal. Certo? Já vai logo deixando o seu like. Deixa o seu like, o seu comentário e compartilha à vontade, ok? Então vamos direto pro assunto, que o negócio aqui é aula. Então, é um solo, um dedilhado muito simples. O tom dela é Fá maior, né? Eu cheguei em casa, no portão, meu cachorro me sorriu latindo. Então, eu não sou cantor não, hein, tá bom? Pensa no cara que canta mal, sou eu. Esse dedilhado é bem assim, ó. Viu? É bem simples. E simplifiquei ele mais ainda. Você vai colocar essa tríade aqui, ó. Essa tétrade, né? Deixa eu ver tétrade. O acorde é Fá maior. Você coloca aqui, ó. Da quarta corda pra baixo. Você bota o dedo 1 aqui na segunda corda e na primeira. Tá vendo aqui? Segunda corda e primeira. Primeira casa. Você coloca o dedo 2 na terceira corda, na segunda casa. E o dedo 3 na quarta corda, na terceira casa. Certo? Você vai fazer o seguinte, ó. Você vai usar esses três dedos aqui, os quatro dedos aqui, ó, polegar, indicador, o dedo meio e o dedo anelar. Então pega da quarta corda para baixo aqui, tá vendo? Polegar na quarta corda, indicador na terceira, dedo meio na segunda corda e o dedo anelar na primeira corda. O primeiro toque, você já toca a quarta corda e a primeira corda junto. Você vai fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Devagarinho, ó. Vai pra terceira corda, segunda corda, volta pra terceira corda, assim, ó. Devagarinho, ó. Não. Você vai as duas juntas aqui, a quarta corda e a primeira. Você vai, pega, bate na terceira, segunda corda, primeira corda, terceira corda, primeira corda solta, tipo assim, ó. Viu? Devagarinho, ó. Você vai repetir a mesma coisa, pegando a terceira corda, né? Você só vai, você vai bater aqui na sequência só duas vezes durante a sequência. Na quarta corda aqui, ó. Mas você deixa o dedo aqui, ok? Vamos lá, ó. Agora você bota o dedo mindinho aqui, ó. Tá vendo? Dedo mindinho. A primeira corda ficou solta, você viu, né? Primeiro você tocou aqui, ó. Primeira corda solta. Aí você pega na terceira de novo. E bota o dedo mindinho aqui. Na segunda corda. Na terceira casa. Esses dois dedos aqui continuam. Aqui em cima. Tá vendo? E você vai repetir o mesmo dedilhado. Só que pegando daqui da quarta corda agora. Assim, ó. Aí você volta pra cá. Põe esse acorde aqui de novo. Com a primeira corda solta. Tá vendo? Você só levanta o dedo aqui, ó. Só levanta. Você só vai levantar assim, ó. E vai soltar a primeira corda, ó. Tá vendo, ó? Mas o dedo, um, ele continua na segunda corda. Então não tem erro. Eu vou fazer bem devagarinho pra você vir acompanhando. Até chegar nessa parte aqui. Vamos lá. Deixa eu ficar na posição melhor aqui, ó. Pronto. Acho que aqui ficou melhor. Dá pra você ver aqui os dedos aqui também, né? Então vamos lá. Ó. Thank you.
errado. Você só vai repetir. Procurar até uma posição melhor aqui ainda. Pra você ver de pertinho o dedilhado. Aqui, ó. Agora sim. Agora ficou melhor você pegar. Ó. Aqui, ó. Pronto. Devagarinho, ó. Soltou a primeira. Volta pra terceira de novo. Segundo. Segunda. Primeira. Terceira. Segunda corda. O dedo mindinho na terceira casa aqui, tá vendo? Na segunda corda. E você vai bater aqui da quarta corda agora. Terceira. Segunda. Acabou o dedilhado. Você só vai repetir. Não, acabou. Aqui você vai voltar pra cá, ó. Ó. Quando você bater a terceira corda aqui, você vai voltar pra cá. Com esse dedo aqui, ó. Terceira corda. Segunda. Primeira. Terceira. Aí você vai... Acabou aqui. O dedilhado acaba aqui. Eu vou fazer bem devagarinho, ó. Mais uma vez, devagarinho. Rapaz, meu cachorro latiu na música certinha, viu? O cachorro latiu. Cachorrinho, cachorrinho. Late aí, bota ele pra latir aí. Então devagarinho, ó. É só você repetir de novo, que fica no tempo, ó. Acabou o solo, acabou o dedilhado, entendeu? Então não tem mistério. Outra coisa, deixa sua mão solta, viu? Não prende a mão não, não faz força aqui não. Nem aqui, nem aqui. Isso aqui não é força, isso aqui é jeito. Você tá entendendo? É jeito. Então não bota força não. A mesma coisa o cara, a pessoa botar força aqui, ó. Pode não, ok? Então vou fazer bem devagarinho mais uma vez. Você vem praticando, ó. Lembra que a primeira batida, o primeiro toque é a quarta corda e a primeira ao mesmo tempo. Assim, ó. Tá vendo? Com o dedo polegar na quarta corda e o dedo anelar na primeira corda. Então você vai fazer isso aqui, ó. Lembrando que isso aqui é uma tétrade de Fá maior. Tá vendo? Fá maior. Lembrando que o dedo 1 ele pressiona a segunda corda e a primeira. Quando você for bater a primeira corda solta, é só você levantar o dedo e colocar o dedo assim. Entendeu? E a primeira corda fica solta. Ok? Você vai colocar aqui, ó. Ó o terceiro dedo onde é que tá. Na quarta corda, na terceira casa. Dedo 2 na terceira corda, na segunda casa. Dedo 1 na primeira casa, pressionando a primeira corda e a segunda ao mesmo tempo. Então o dedilhado vai ficar assim, ó, devagarinho, ó. Ó o dedo mindinho. O dedo mindinho vai ficar na mesma casa que o dedo 3. Tá vendo? O formato desse acordezinho que fica aqui, ó. Tá vendo? Ó, na segunda corda, na terceira casa. Quarta corda, terceira casa. Terceira corda, segunda casa. Tá vendo? Então só fazer isso aqui, ó. Vamos começar lá de novo. Vamos lá. Até você pegar, ó. Ó. Tá vendo, ó? Quarta corda agora. Thank you.
tocar. Vai ficar assim, ó. Assim, ó. Valeu, pessoal. Essa é do Cabra Chorar, hein? Roberto Carlos, o Portão.